Eu sou Wagner de Almeida, assessor e coordenador de projetos da BIA. Estou aqui com o diretor vice-presidente da Associação Brasileira Interdisciplinar de AIDS, o Dr. Veriano Terto Júnior, psicólogo, pesquisador, professor e autor de vários artigos acadêmicos sobre o HIV e AIDS. Seja bem-vindo, doutor. Veriano Terto. Obrigado, Wagner. E, então, como podemos começar a, nosso, a nossa conversa, a nossa entrevista, né? Eu gostaria um pouco de saber também sobre a sua trajetória dentro da epidemia do HIV e AIDS. É um bom começo, né, Wagner? Um bom, inclusive, um prazer estar aqui a gente conversando e levando essa conversa aqui para o pessoal. E sim, a, o meu envolvimento com a questão da prevenção e com HIV não vem somente como um tema de estudo, vem pelo lado vivencial mesmo, né? já que é, eu venho comecei a minha vida sexual nos anos 80, né? no início dos anos 80, e pude acompanhar, vamos dizer assim, toda essa evolução, toda essa movimentação, esses impactos que a AIDS trouxe. É, na minha vida, na vida dos, dos meus parceiros, na vida dos meus amigos. É, e isso, é, com o tempo, também se transformou numa, e, e foi para mim muito bom, também é poder trabalhar isso como um tema de estudo, é, de pesquisa e principalmente de política, né, de uma causa política que eu, é, vamos dizer assim, defendo, que eu trabalho desde o final. Dos anos 80. E Viriano, doutor Viriano, como você descreve o significado da prevenção no campo da saúde, né, dentro da história da epidemia? Então, a, a prevenção é, é uma questão assim importante da gente refletir, porque ela, dentro do ponto de vista assim, da saúde, estreito senso, muitas vezes é confundida como repressão, né, como. Contenção e, e limitação do que a gente possa fazer. E não deveria ser assim. A prevenção, ela é, na verdade, deveria ter, e eu acho que isso talvez foi uma contribuição que a AIDS trouxe, olhar para a prevenção também como uma ideia de cuidado, de atenção, de respeito, de solidariedade e nesse sentido até de expansão dos nossos horizontes. Lá no início dos anos 80, quando a AIDS chegou, ela veio carregada com aqueles é, é, significados de castigo, de é, punição, né, de morte, e, e tivemos que abandonar todas as nossas orgias, muitas das nossas pegações, dos nossos cinemões, das nossas saunas. Por conta da epidemia. Né? Mas de, logo depois a gente viu que não precisava renunciar a tudo isso, que nós podemos fazer tudo isso de uma maneira cuidadosa, podemos é, fazer saúde. Né? É manter a nossa saúde, manter a nossa vida, inclusive expandi-la, mesmo em épocas de uma epidemia, desde que a gente se informe, que a gente converse, que a gente se solidarize uns com os outros, que a gente encontra caminhos de manter prazer, de manter os nossos desejos, né? então eu acho que a, a prevenção na saúde ela deve significar isso, né? é vida, é cuidado, é prazer, é solidariedade. Deveria ser isso para AIDS, acho que a AIDS mostrou isso, mas também para qualquer outra DST, para qualquer outra, para COVID, enfim, para uma série de outras doenças. Infelizmente, muitas vezes uma visão muito estrita, muito antiga de saúde acaba projetando, né, essa ideia de limite, de contenção, de repressão é, e até mesmo de castigo, né, e que não deve ter. Né. Interessante, doutor é, Veriano. Porque no início da epidemia, né, se nós estivermos falando sobre prevenção nos anos 2000, né, nós temos 30 anos de epidemia, né, nós estamos na terceira década da epidemia né, e ainda continuamos com resquícios de culpa, de estigma, de pecado. E isso, como é desconstruído né, dentro desse, desse mundo do campo da saúde e também do tratamento? É. É até interessante que tu coloque esse período do início dos anos 2000, porque foi um período em que nós até conseguimos avançar muito é, no sentido de trabalhar a prevenção é, mais dentro do escopo da solidariedade, dentro do escopo do desejo, do prazer. Né? É, foi um momento muito rico em que o Brasil é, era visto no mundo como uma experiência bem sucedida como uma referência de enfrentamento da AIDS, tanto no, tra no tratamento como na prevenção. Né? Tínhamos um contexto bem mais democrático, é, onde era possível é, conversar é, os temas relacionados à diversidade sexual, a, a, a direitos humanos. Né? Isso tudo certamente favoreceu a prevenção Naquele, naquele, naquela ideia que nós falamos sobre cuidado, atenção, é, é, direitos, né? e que mais tarde atualmente vem se perdendo. Então, assim, a, a desconstrução desses significados de castigo, punição, estigma que a prevenção traz. Ele, eles é, dependem muito do contexto, do momento histórico, da situação política que nós estejamos vivendo. Né? Naquele momento foi muito favorável, né? inclusive até o próprio tratamento, o próprio medicamento mais especificamente, ele, era, ele foi considerado como um direito humano. Né? É, as pesquisas, pesquisas aqui no Brasil mostravam que para as pessoas vivendo com HIV AIDS, o, o medicamento ele era visto como a conquista de um direito, né? dentro daquele esquema, dentro daquele é, contexto muito mais democrático, muito mais de respeito aos direitos humanos, né? onde ah, o, o direito das, da, da, da diversidade sexual, eu não gosto muito desse tema minorias sexuais, não, né? mas vamos dizer assim das é, diferenças sexuais, pode ser mais é, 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 abertamente discutido, projetado, né? e, e outras formas de fazer prevenção mais abertas, menos pautadas por uma agenda biomédica, mas também pautadas pela questão é, é, dos direitos humanos, do prazer, é, puderam ser melhor trabalhados. É interessante, doutor, porque... É, no início da epidemia, né, se nós chegar, pegarmos a ideia de AZT até os dias de hoje com os antirretrovirais, né, adesão ao tratamento, adesão de algumas pessoas e outras não conseguindo aderir a esse tratamento, é, como você analisa essa década dos anos 2000 com seus avanços no campo da epidemia do HIV e AIDS? Essa década, eu acho que foi uma década bastante especial, vamos dizer assim, primeiro porque ali se consolida, né, ficou muito evidente o, que o acesso universal aos antirretrovirais, ou seja, para os medicamentos de tratamento do HIV, realmente traziam bons resultados, não só para. O tratamento em si, mas para a prevenção. Sem falar, claro, na redução né, de mais de 50% na taxa de mortalidade por HIV-AIDS no Brasil. Quer dizer, é, se consolidou aquela ideia de que era efetivamente possível é, viver com HIV-AIDS. Então, eu acho que essa é uma grande, é, vamos dizer assim, conquista né, é, na epidemia. Ele também, é, como eu, é, já conversamos anteriormente, é, é um momento de um avanço é, na participação né, dos movimentos sociais, tanto identitários como das ongs, sites identitários. Estou falando movimento de prostitutas, de é, movimento gay, movimento negro, é, em vários momentos da governança, vamos dizer assim, da pandemia. É um momento em que existia mais financiamento né, é, para o enfrentamento à AIDS por parte dos movimentos sociais, é, um momento em que esse contexto democrático permitia falar mais sobre sexualidade, também vínhamos de um, um programa de AIDS mais afinado com as pautas progressistas, né? E efetivamente trabalhando numa triangulação entre sociedade civil, governos e é, ciência, né? Pesquisa, academia. Então, realmente foi um período muito frutífero. E como eu coloquei, inclusive o Brasil é, foi visto no mundo como uma referência é, para o enfrentamento da epidemia, né? Um país de terceiro mundo, um país do chamado sul global, é, trazendo bons exemplos, trazendo bons resultados de como enfrentar essa, essa pandemia. Eu acho que é, também no campo dos estudos clínicos, nós temos avanços né, de que o uso do medicamento poderia ter um impacto é, grande também na prevenção. Quer dizer, aquilo que já sabíamos na década de 90, por exemplo, com a transmissão vertical. De que o uso de antirretroviral pelas mulheres grávidas eh, evitava a transmissão eh, do HIV para o feto, nós começamos a ver que também na, na transmissão sexual isso seria possível. Ou seja, pessoas em uso de antirretrovirais poderiam eh, não transmitir o HIV para os seus parceiros. Né? Então. É, isso também coincide né, com um avanço maior das discussões em casais sorodiscordantes, as discussões do impacto dessas, desses estudos na, na sexualidade e a, apontando para uma outra maneira de pensar ou repensar a prevenção né, que a gente vai ver acontecer nas na década seguinte. É, doutor, esses últimos quatro anos, foram e estão sendo marcados com imensos retrocessos no campo do combate da HIV e AIDS, mas também sobre outras doenças. Qual a sua expectativa desse desmonte na saúde pública mudar? É, eu acho que, na verdade, no caso da AIDS, esse, isso que a gente chamaria um desmonte, né? na verdade, ele começou a, até mesmo lá naquela primeira década dos anos 2000. Né? Nós temos assim. Uma, uma, uma série de portarias também, né, de mudanças na política é, governamental, por exemplo, a questão da descentralização. Né, ou seja, é, na década de 90, muito do programa de AIDS, era, das políticas de AIDS, eram concentradas no nível federal. Então, nós, é, a partir dos anos 2000, começa a haver uma tentativa de seguir um princípio do próprio SUS. Né, do nosso sistema único de saúde de descentralizar do nível federal para os níveis locais as ações de prevenção né, e tratamento para o HIV, principalmente as ações de prevenção. E isso é, é, traz muitos desafios porque é, nos níveis locais, em estados e municípios, nem sempre temos a uma facilidade de gestão de recursos, nós temos gestões que são mais ou menos progressistas, que consideravam ou consideram a AIDS como um tema de relevância social. Então, ali já começa a haver uma série de problemas e de desafios que vão se agravar. Né? E essa descentralização muitas vezes ela foi confundida com uma pulverização de esforços, né? uma, uma fragmentação de esforços né, é, que exigiria muita coordenação e que efetivamente, por questões políticas, a gente não viu acontecer em anos posteriores. E acho que no caso da AIDS, isso come, acho que é um, um dos desafios daquela década. Né? Agora, mais recentemente, a gente vê que, sim, a saúde, né, a AIDS pe perde muito da sua excelência, mas a saúde mesmo. Né, ela, ela, ela não é incorporada nas pautas, vamos dizer assim, é, por exemplo, das agências de filantropia, das agências de cooperação, principalmente aqui no Brasil. E né, nós tivemos nesses, nesses últimos anos, na verdade desde né, o início dos anos 2000, uma evasão das agências e, e, é, e fundações né, internacionais de apoio que foram embora do Brasil foi um efeito quase que adverso né, das, dos nossos bons resultados que já que muitas dessas agências pensaram que o, os problemas é, com a AIDS e quem sabe até da saúde no Brasil estavam resolvidos pelos bons exemplos no SUS, pelos bons exemplos na AIDS né? então deixando um vácuo muito grande é, na questão de acesso a recursos e isso teve um impacto muito grande uh, nos anos seguintes e então assim é, acho que a Covid veio só nos revelar que nós não estávamos preparados né que a nossa saúde pública estava assim em retrocesso né, é, é, não, não sendo considerada como uma prioridade tanto nas pautas nas agendas governamentais como das agências é, e, é, e entidades de filantropia. Então, acho que tudo isso é, mostrou que o, que o impacto da Covid foi muito maior do que deveria ter sido. Porque se tivéssemos é, com a saúde como uma, uma prioridade né, nas políticas públicas em geral, nós talvez tivéssemos uma, uma, um impacto menor da Covid não teríamos 600 mil mortos, né, e nem continuaríamos a ter 11 mil, 12 mil mortos por ano por causa do HIV. E interessante, doutor, é, através de toda essa sua fala, né, é, retrocessos, negacionismos, né, é, a prevenção e o tratamento para a AIDS, não falando em Covid, né, está ao alcance de todos? Não, infelizmente ainda temos é, o estigma como um, um grande obstáculo para prevenção e tratamento a AIDS no Brasil. Né? Muitas pessoas ainda, infelizmente, deixam de se testar por terem medo. Acho que as pessoas até conhecem, sabem da importância, mas o medo de fazer um teste ainda é muito forte. Né? Então, isso realmente dificulta o acesso. E o medo não é somente de ter o diagnóstico positivo, né? na saúde clinicamente falando, né? mas é o medo é, do estigma né? que virá depois, né? de essa coisa, como é que vai ficar a minha vida profissional, como é que vai ficar a minha vida pessoal, meus projetos de vida, né? que são muito fortemente afetados pela questão é, do estigma. Então isso alija né, alheia muita gente ainda de ter uma. fazer tanto prevenção como tratamento é, para o HIV. Né. Há uma. As, novas te, as chamadas novas tecnologias de prevenção, como a PrEP, né, a profilaxia pré-exposição, a PEP, a profilaxia pós-exposição, ainda são pouco debatidas, são pouco conhecidas é, no Brasil e para ampliar o seu acesso é muito importante ter mais campanhas educativas, mais discussões, mais debates, escutar mais as comunidades. Né? Sim, temos que admitir que no Brasil o programa de medicamentos continua funcionando, mas e ele garante um acesso, se não para todos, eu acho que para uma grande parte de quem é, precisa desses medicamentos. No entanto a, ainda a questão do estigma né, pode estar obstaculizando para que mais pessoas tenham acesso ao tratamento, né, e assim como o estigma, esses significados é, tão negativos da AIDS, como castigo, como perigo, ainda afastar muita gente da prevenção. Então, é, isso aí exige ainda, mostra ainda que a AIDS é uma causa muito importante. Né? que a saúde é muito importante e que muito ainda precisa ser feito. É interessante, é, doutor, porque o senhor fala sobre populações né, que estão é, sabendo, têm um conhecimento sobre HIV e AIDS, têm um conhecimento sobre antirretrovirais, mas também nós temos uma grande população que ainda está omissa pela sociedade, né? que é a população de rua, é a população encarcerada, é a população com saúde mental... Como essas populações elas estão? Como a sociedade está trabalhando a prevenção com essa com essa população? É, eu acho que o, o empobrecimento da democracia no Brasil nos últimos anos, nos últimos quatro, cinco anos, ela vem dificultando a inclusão dessas populações né, e que precisam ser incluídas no debate sobre saúde, precisam ser incluídas no debate sobre direitos humanos, né? É, mas isso infelizmente, não temos um contexto é, social político que é, favoreça essa inclusão. Então, é, é, é bem lembrado, né, isso mostra como, respondendo, ampliando a, a pergunta anterior, que é, nem todas as pessoas, né, dependendo da sua situação de vida, como encarcerados, né, é um bom exemplo, é, podem ter acesso à prevenção e tratamento. Ainda é muito difícil para essas populações. Mas isso se deve ao estigma, se deve ao contexto é, político, social, que não favorece a inclusão dessas pessoas no tratamento, na prevenção e na, na, e na política pública. E quais foram as grandes mudanças nessas últimas décadas da epidemia? As boas e as ruins? Olha, nas últimas décadas, né, se a gente for falar num panorama mais geral, acho que não podemos deixar de falar que é, o acesso à descoberta e o acesso aos medicamentos ele é muito, é uma mudança muito importante, né? Nós tivemos em que um, um anos, né, as primeiras décadas da epidemia, em que as pessoas morriam de AIDS. Hoje em dia a gente pode dizer que é possível a vida com AIDS e isso é graça sim a ter o, o, o medicamento então acho que essa é uma grande mudança né? na concepção da aids e da vida é, com hiv aids então também eu acho que uma grande mudança é que de uma doença muito desconhecida nós pudemos descobrir formas de prevenção e de manter principalmente manter o prazer e manter uma vida sexual afetiva é, de qualidade né é, frente a um problema de saúde tão sério. Isso as pessoas não, não podem esquecer. Né? E foi conquista nossa da sociedade, essa, de, essa possibilidade de continuar é, vivendo o, o sexo, viver o amor, viver o prazer, como cada um quiser chamar, né? é, face a fa é um problema tão grave. Então, isso é, isso é muito importante. As questões ruins, eu volto a informar, eu acho que a manutenção, né, a permanência, na verdade, é, do estigma como um obstáculo para a prevenção e tratamento é algo muito ruim, um desafio que a gente ainda tem pela frente. Né? E também é, eu acho que a perda a, da qualidade da democracia em vários países no Brasil, em vários países no mundo, também é algo muito ruim para o um enfrentamento da AIDS, né? Já que ela coloca, traz tantos desses significados relacionados à sexualidade, a, a direitos humanos, é, é uma questão também muito ruim, vamos dizer assim, do lado ruim da coisa. E, e mas também para qualquer problema de saúde. Eu acredito que enfrentar problemas de saúde num contexto democrático de ampla participação de, das comunidades, principalmente aquelas mais excluídas, aquelas mais afetadas, é algo muito importante para vencer a AIDS, como qualquer outro é, problema de saúde pública. Muito obrigado, Dr. Vireno Terto Júnior, pela sua participação né, no nosso terceiro talk show, Prevenção nos Anos 2000, né, e todas essas informações importantíssimas é, que você nos trouxe. Né, e ficamos por aqui. E finalizamos esse programa com o Dr. Viriano Terto Júnior. Muito obrigado pela sua participação.